Você pode terminar a nossa reunião, vir aqui à frente, olhar para esse teclado e falar para esse teclado: uau, como você toca! Uau, que, olha, maravilhoso o que você fez! Desculpa, desse teclado não sai som nenhum se o Lucas não sentar e tocar. O Lucas é o player, o teclado é o instrumento. Eu não sou o player, eu sou o instrumento. O player é Deus. Quem está fazendo a obra na sua vida é Deus. Pastores e líderes, quando começam a confundir o seu papel, passam a amaldiçoar aqueles que o escutam e o seguem. Porque nós não somos os players, nós somos os instrumentos. E Pedro e João diz: é Ele, Jesus, que fez. Jesus tem que se manifestar na sua vida em tudo que você faz, se você decidiu que Ele é o Senhor e você é um instrumento. Ele é o player e você é um instrumento. A maneira como você namora, a maneira como você administra sua empresa, a maneira como você trata o seu funcionário, a maneira como você trata o seu patrão, a maneira como você dá aula, a maneira como você estuda na universidade, a maneira como você se comporta no dia a dia, a maneira como você dirige, a maneira como você está no transporte público, a maneira como você trata o seu marido, a sua esposa, os seus filhos, os seus pais, precisa mostrar que você teve com Jesus.